É isso aí, pessoal. Quando chove no sertão nordestino, é assim, as estradas ficam com água, uma laminha, de vez em quando um atoleiro. Pessoal, eu estou hoje aqui, gente, na barragem de Serrinha, nos arredores da barragem de Serrinha, Poço da Cerca, né? Olha, gente, para você ver o cenário aqui, tudo lindo, bonito. E hoje eu estou aqui com o amigo, seu José. José Ademar, né? Edemar. É nascido e criado nessas terras. Ele vai me mostrar ali, gente, a parede do açude aqui da barragem de Serrinha, no Poço da Cerca. E neste canal aqui você vai conhecer bastante as histórias da nossa terra, da nossa região, cada uma vez um pouco mais diferente. E nós já se aproxima aqui da parede da barragem. Uma pessoa com uma vasilha de água, né? Peixe. É peixe? É. Ah, que legal. Estou aqui mais um homem profissional. Já trabalhou também em construção de barragem, né? Já trabalhei. E ele foi nascido, gente, e criado nessas terras aqui. Ele foi nascido e criado nessas terras aqui, principalmente aonde era o sítio São Francisco, que hoje é submerso, que houve muita coisa, houve muitos acontecidos. Onde é a cruz que o senhor falou da igreja? A cruz do padre Pereira. Olha, a igrejinha, uma igrejinha bem antiga, né? Lá em cima. Parar no meio, né? É. Quando você quiser parar, diga. Você... Mas já estamos em cima da parede, né? Estamos na parede, aqui já é o começo. É um 1600. Para um pouquinho aqui, por favor, só para me olhar lá. Pronto. Lá é uma igreja em cima daquela pedra. Que maravilha, rapaz. Nossa Senhora da Paz. Tem a igreja e tem um cruzeiro, né? É o cruzeiro. E para chegar de a pé ali em cima daquela igreja, tem como? Tem uma estradinha por aí. Tem uma estradinha. Eita, fizeram em cima. Ali cabe quantas pessoas dentro daquela igrejinha lá em cima? Homem, dentro da igreja mesmo cabe umas 30 pessoas, 40. Deixa eu ver se eu consigo dar um zoom aqui para aproximar. E tem tem pedra sobrando para todo lado. Um lado e outro. Fica ali, a gente faz missa ali. Coisa mais linda do mundo. A gente já fez tanta missa. Muito bem. Vamos seguindo. Aqui nós estamos em cima da parede da barragem de Serrinha. Que pena que a água está pouca. Mas, pessoal, nós estamos aqui fazendo um trabalho, né? Eu vou confessar para vocês, eu tenho medo de altura, viu, seu Zé? Eu tenho muito medo, mas nós vamos devagarzinho, com cuidado. E o senhor pode... Não tem perigo não, pode estar dando. Se liga. O senhor para aí um pouquinho. Se o senhor for olhar para algum lado, o senhor pare, porque... Não tem medão, pode ficar tranquilo. Aqui eu... Olha, sim, vamos. A cruz do senhor Manuel Pereira Jacobina, é o nome dele, que ele chama de Padre Pereira. Sim, senhor. Ele fica naquele setor de mata ali. Ela está naquele meio ali que não dá para ver porque os matos cresceram. Ele foi assassinado? Foi assassinado. Era o irmão de Sebastião Pereira. Foi quando começou as questões daqui. Já existia questão. E essa morte aí, os Pereiras toda a vida foram famosos. Família Pereira e Carvalho, você sabe, são as primeiras famílias do sertão de Pernambuco. Mais faladas é Carvalho e Pereira. É verdade. Aí foi essa morte aí, foi... Um estrago de gente, aí morreu gente, não foi brincadeira não. Tudo hoje onde fica as margens desta barragem, né? Tudo foi tudo nessa, foi nesse, a morte dele foi aí na pé dentro dessa água aí, nesse pé de barragem. Aí. E foi assassinado pelas volantes? Não, você tá assassinado por gente. Os inimigos, gente, né? Inimigo. Isso muito antes... Muitos antes de Lampião. Muito antes de Lampião. Lampião. Isso deve ter sido em 1800. 1800 e uns quebradinhos aí. Não, foi antes de Lampião, 1800. Não chegou que meu pai nasceu em 4 e ele não falou se conheceu ele. Eu sei que é porque
A casa, minha casa é ali, eu vou, ainda vou dar uma entradinha. A mesa de que Sebastião Pereira comeu nela, nós temos ela. É mesmo? Eu vou mostrar ela. Eu quero fazer a gravação também. Que vamos, legal. Vamos lá por mim, né? Vamos. O senhor, muito cuidado aí, que eu sou nervoso, viu? Aqui é meu lugar, o senhor passa direto aqui, né? Toda hora, todo instante. Então, pessoal, eu vou filmando aqui só a barra. É que, gente, ele tava dando uma olhadinha também para ver as pedras e tal, e aí a gente tem que ter muito cuidado. Aqui tá com a filhinha do senhor. Tem uma bebezinha aqui, filha dele. Tem o amigo também que trabalha com ele. Que maravilha, é muito legal, ó. Muito, muito lindo esta barragem. Essa barragem deve estar pegando água, porque ela chega nessa parte quando vem, é porque está chegando água. Eita, que maravilha. Pessoal, vocês vão ouvir um barulhozinho aí, tanto do carro como o barulho do vento, viu, gente? Mas é assim mesmo. Pronto, aqui já tá bom pra gente fazer o final da gravação. Nós pega ela mais para ela para ali lá. É. É verdade. Está encoberta aí por trás. Eita, rapaz, que maravilha, que legal. Vem um carro aqui. Tem uns carros da carrega estudante. É, né? E assim tá bom, tá, né? Bom. Pegar um lugar aberto aqui. É aqui assim. Eita, ela tá pegando água, tá sim, pegando com certeza. Água. Com certeza. Opa! Pronto, tá bom. Tá pegando água. Quando ela tá assim, isso é o sinal de inverno no sertão, é quando. É verdade. Norte, é verdade. Então, pessoal que nos acompanha pelo canal Sertão Mamoeiro, vocês vão desculpando aí algum erro, alguma falha, mas, gente, é uma maravilha. Pessoal, se inscreva no canal, deixa o joinha aí. Que aqui é o canal Sertão Mamoeiros, vai sempre mostrar as belezas da nossa terra, da nossa região. Vocês desculpem um pouquinho, eu sou um pouco nervoso. A gente, né, o senhor sabe, aqui tem... A gente tem muita responsa, né? O senhor teve a boa vontade de vir com a gente. Como ela é feita à frente aí, porque a água bate aí. A água nunca vai ferir aqui, que é o centro é aqui, né? Ah. A água não vai ter condição de ferir a terra, porque ela tem esse avancamento de pedra aí. Aí, aí não tem muito como bem. A água não gasta ela, não. Aí o sangador, eu vou deixar mostrar o sangador a você. É, né? Vamos sim. Deixa eu fazer uma pergunta ao senhor. O ano da construção, exatamente não, assim? Não, eu estou lembrado, não vou lembrar. Foi na fase de 80. E eu não lembro a construção e nem quando ela foi pronta. Que aqui até o Fernando Henrique Cardoso chegou aqui, teve aqui em cima nesse lugar que nós estamos. Mas eu não estou lembrado. Pronto, ele era o presidente da República na época, governo federal. Então, com certeza foi em 90, né? Foi em 90, mais ou menos, por ano isso aí. Pronto, São Francisco ficava direto com aquela pedra grande. Está vendo naquela pedra? Tô. Naquela serra. Ele ficava assim, para dentro, no dentro do, da água, dentro da água. Agora, a minha casa de morada era mais ou menos ali assim. Onde tem aquele textão de mato verde, aquele bolão. Mais para lá um pouco. Esse tipo de mato que aparece aí, como é o nome desse mato? Isso aí a gente chama baronesa. Essa bicha é muito chata, não desgraça as águas. Os peixes ficam dentro, ficam com mau gosto. Não é bom, não. E o mundo está contaminado disso aí. Agora, quando você vê ela vir lá para cá, é porque o vento está vindo do norte para o sul. É a época que chove aqui. Ah, uma experiência. A experiência mais certa que existe. Quando você vê o vento vir baiano, Bahia, para lá, não é? Mas quando você vê a água descer, a baronesa descer, pode escutar que tem chuva. A baronesa, que legal. E eu estou aqui meditando bastante, porque isso aqui é uma construção das grandes aqui no Nordeste, no município de Serra Talhada, Pernambuco, a barragem de Serrinha. E pouca gente se fala nessa barragem. É, pois é, a coisa mais linda, onde ela está cheia, tá vendo a marca onde ela encheu aí? Esse pelado aí é onde ela encheu. Ah, ela está com quantos por cento hoje da capacidade? Ela está com 10%. Ah, então ela está seca mesmo. 10%, porque a água tem o seguinte, tem o isso, né? É. Um metro aí,
é X. Uma um metro acima, ela já espalha mais. É verdade. Ela tem 360 e tantos metros, milhões de metros cúbicos. É, né? E o, a extensão dela, assim, chega a quantos quilômetros de água, assim? Daqui para lá é uns 30 e poucos quilômetros. Ela represa quase perto de Serra Talhada. Perto de Serra Talhada, lá no Salgadinho. É, a barragem sucessiva que tem de Salgadinho. Que legal. Seu José, se eu quiser mandar um alô para alguma pessoa sua, amigo, viu, em qualquer lugar do Brasil, fica à vontade, porque o senhor vai ser assistido por muita gente. Olha, eu quero lhe dar os parabéns pela pessoa que o senhor é. Porque eu cheguei na sua residência hoje, a gente acabou de se conhecer e o senhor teve a boa vontade, veio com o seu carrinho aqui, veio comigo me mostrar essa barragem. Essas coisas aqui do mato. É, a sua filhinha está ali também, né? É, vamos dar uma olhada. Tua casa, de quem nós ela daqui? A sua residência atual? Essa daqui. E o senhor é feliz morando aqui? Ave Maria, minha felicidade é aqui. Eu tenho uma casa na cidade. É, né? Eu me casei. Olha, a casa dele é aquela lá, né? Tem, aquela são dois filhos meus. Que legal. Que vem para o final de semana. Como é o nome deles? José Mar Bezerra Júnior e Leandro Bezerra. É Júnior, ele mora em Serra Talhada, é professor federal. Pois muito obrigado, o senhor está de parabéns pela pessoa que o senhor é. Isso é muito algaroba, né? Isso é a parte de trás. Isso é tudo algaroba. Agora isso o governo manda cortar, mas essa algaroba foi a vantagem maior que houve esse ano. Em todas as partes que não tinha algaroba, morreu muito bode. E onde tinha algaroba, aqui escapou para mais de 300 cabeças de bode. Tá vendo que coisa? Abage, né? A folha também, né? O governo faz as coisas porque tem a direção. Bota fulano para. Fulano é diretor disso. Ele, às vezes, nem entende o que é. A algaroba devia ser conservada porque ela é a salvação da seca. É verdade. A Vila de Santa Maria, a Tupã nascia ali, né? A Tupã nascia aí embaixo, aí. Daqui a uns. Parece que até ser uns 13 quilômetros, mais ou menos. Ela já é município de Mirandiba, né? É município de Mirandiba. Esse rio passa aí. Tá? Eu até, o cara mandou. Rio Pajeú. O rapaz lá mandou um alô para mim hoje que o rio lá estava botando água. Que legal. Pronto. Então, aqui na frente tem a comporta, eles estão consertando a comporta, né? Vamos no carro até lá, mas vamos lá para mostrar o sangrador dela, que bonito é o sangrador. Vamos. Pronto. Pronto, eu já perdi mais o medo da altura, viu? Não tem medo, não. Agora sim, eu estou mais firme agora. Porque a gente, de longe, a gente vê um monstro, uma coisa muito alta, que aqui a gente fica meio cismado, né? Mas eu já me acalmei. Então, pessoal, vamos seguir a nossa viagem aqui, mostrando a barragem de Serrinha, no município de Serra Talhada, Pernambuco. Vocês podem curtir e compartilhar um pouco desta história. Vamos seguir. Ela dali, sim. Dali era a continuação da minha terra. E dessas aqui também, que essa aqui tudo era de uma fazenda só. Era uma fazenda boa de viver, tinha muita, tinha as coisinhas. Eu tinha quatro filhos, ainda fui embora para a rua, botei para estudar e meti a mão para cima, ainda deixei quatro casas, cada um tem sua casinha para morar. Aí uma mulher morreu, juntei com outra mulher, comprei essa casinha aqui e já fiz outra na rua. Pra quando eu adoecer, quiser ir pra rua, já tem pra onde ir. É verdade. Aqui, poço de água em cima da barragem de Serrinha. E a parede da barragem. Agora estão construindo, eu acho que vão dar pra fazer alguma coisa aí. Vai, estão primeiro fazendo ali, mas esse consertinho aqui dessa barragem aqui tá por aí. Custou 1.500.000 conto. Eita, só esse consertinho nas comportas. Você vê esse consertinho da comporta. Para você ver uma barragem dessa conta, por quanto ela sai pro governo. E às vezes a gente fala de governo, fala disso. E a língua da gente é para falar dele. Porque todo mundo quer as coisas, mas. Também vou dizer uma coisa, é o prazer maior que pode um atuto ter no mundo é quando sai assim. É verdade. Vem lá no carro com lama. É bom demais. Né? Porque a seca do sertão é triste. Você conhece o sertão? Conheço, eu sou sertanejo. Sim, eu queria concluindo aqui alguns assuntos.
O tempo não para. É, o Tiringa é daqui dessa região? Tiringa é dessa região. Tiringa, ele nasceu e se criou naquela serra acolá. Aquela serra baixa acolá. Tá vendo aquela serra de lá? Sim. Ele nasceu lá. Como é o nome do sítio lá? Chaveira não. Meu Deus, onde é? Carvalho? Não, peraí, deixa eu pensar aqui. Onde era a terra de Tiringa? Como é o nome daquilo, homem? Letreiro. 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 Lá tem pedra escrita, batida. Você já ouviu falar aqueles letreiros? Ah, vi falar nos letreiros. Letreiro, aquelas pedras. Eu vou lá qualquer dia, então já aqui fica. Aqui tinha uma pedra do rastro ali, chama pedra do rastro. Tinha rastro de todo o bicho batido. Era onde futucava as botijas. Se ela estivesse lá de fora, eu ia lhe mostrar quantos buracos tinha. Cavaram botija para todo lado. Mas eu não sei se tiraram botija. Agora que teve umas que tiraram. Agora eu não sei o que era que tinha dentro. Tiraram ouro, que só tinha ouro. Tinha dinheirinho de prata, tinha dinheirinho. Minha avó deixou, eu tinha bem uns 6 ou 7 prata. Uhum. De prata, você sabe que tinha a prata, antigamente era de prata. Sim. Não é, as pratas de hoje é de cobre. É cobre e aquelas brancas, não sei o que é. E teve umas que até é a de alumínio. Uhum. Mas eu tinha prata mesmo, prata, que acho que foi minha tia que levou. Ela desapareceu da minha casa, as pratas, eu desconfiei que foi ela que levou. Bota, o famoso banho da comporta era aqui, ó. Aqui era o famoso banho da comporta, era aqui, era gente. Para aí, o que descer aqui para dar uma olhadinha, porque está em construção. Ah, sim. Porque ficar por aqui mesmo. Eu já estou até com medo da altura aqui, não, tá demais. Não tenha medo, não. É lá, né? Aí. Eles estão consertando a comporta. Estão consertando a comporta, ela entra por ali, por dentro, daquele, lá daquele buraco fundo. Ali tem os dois canos que saem daqui, que entra aí e sai lá. Agora esses canos saem em cima de pilares. Aí esses pilares, eles estão consertando e emendando os canos. Certo. Depois pode descer, não tenha medo não, não cai não. Aqui não tem nem... Certo, tá bom. Eita, rapaz. Tem ali de baixo, os dois canos saem ali, onde eles estão furando ali, aquela água ali. Ali foi a água que já furou, né? Rasgo que já fez ali. Isso é uma obra federal? É, federal, uma firma que veio de Fortaleza. Agora, olha os canos lá, tá vendo? Tô vendo. Aqueles canos vão ser emendados nos outros, os que estão furados dentro. A gente passa com muita pressão aí, a água. Chega fumaça, né? Quando tá... Aqui, quando tá a pressão, era, de longe você viu o arco-íris. Faz arco-íris. Eita, que legal. Ali é o sangador, lá na frente. O sangador é lá, ó. Tá vendo? O sangador é lá, tá? Daquele lá, tudo é sangador. É 600 metros de largura de sangador. E esse negócio aqui de cimento aqui? Isso aí é a medição de água, As comportas começam aí, entra aí e sai lá. Aí eles têm rádio, tem tudo aí. As comportas entram ali. Elas entram aí, passa aqui por baixo, vai sair lá. Ó, pronto, o sangador tá lá para você ver como é. Aí, quando a água chega lá, já tá um mar. É um mundo perto, é a coisa mais linda do mundo. E ela vai, aqui pra cima, que você vê, a sua bicha não alcança, a bicha tem... Ela seca, a gente já é muita água, imagina ela cheia. Né? Você vê o rio aí subir, né? Vai longe, tem umas 4 léguas ainda dentro do rio, ela tá. Tem peixe aqui, bom, de comer. Tem peixe pequeno agora, os peixes... Aquelas águas que vêm de Belmonte caem tudo aqui, né? É tudo aqui. Belmonte, Mirandiba, todo de Teixeira, que é o último grau lá de Tapetim, tudo vem para aqui. Teixeira, Tapetim, São José do Egito, Afogado, Santa Terezinha, vem tudo direto. Pois é. Aqui. Amigo? Das preces do Rodrigues, amigo do Mirandiba, sai ali. Todos aqui saem. Que legal, né? Então,
Muito obrigado, seu José, por estar com a gente, viu? Foi um prazer imenso estar aqui. Eu sou Antônio Rufino, repórter Matuto, canal Sertão Mamoeiro. Fique com Deus. Felicidade para o senhor e sua família. E um abraço para a minha família todinha e quem está me ouvindo. Seja feliz e fique com Deus, todo mundo. Saúde e felicidade para nós todos. Muito obrigado. Tchau, tchau.